Ali no bairro Jardim Carandá, tem um esgoto que está transbordando a céu aberto, causando transtorno, mau cheiro para os moradores do bairro. O Israel Espíndola esteve por lá e conta pra gente como que está a situação lá no Carandá. As imagens foram feitas por moradores no Jardim Carandá. O esgoto está aflorando em calçadas e escorrendo em via pública. O problema acontece na rua Welton Silva Filho. Emerson mora no local há mais de 10 anos, viu de perto o progresso chegar no bairro e com ele o problema. Bom, devido ao serviço foi feito da Sanesudo de colocar o esgoto, e eles pediram para não os moradores não ligarem o esgoto, que não estava finalizado, mas infelizmente a população foi e ligou. Segundo a Sanesudo, a gente conversou com eles, estava aqui na rua, porque eles não finalizaram o esgoto. Eles não têm aonde jogar esse esgoto. Estão finalizando, resolvendo o problema para depois avisar para poder ligar. Mas infelizmente a população tem alguns pessoal que ligou e a gente está arcando as consequências com quem ligou, né? O problema aqui no Jardim Carandá, principalmente na rua Welton da Silva, é, conforme o morador disse, as ligações irregulares. Isso porque o sistema de esgoto não tem para onde escoar e, com isso, ele começa a aflorar nas calçadas e também nas vias públicas. A situação piora em dias de chuva e nos finais de semana, quando os moradores estão em casa. Quem reside de frente para o problema pede por ajuda. Sanesul veio, viu o problema, mandava o caminhão da fossa vir limpar, de hora em hora vinha limpar. Ficou quase 30 dias desse jeito, depois eles pararam, agora ninguém vem mais aqui, ninguém vem limpar, não vem nada. A gente que estão ligando, fazendo denúncia, pedindo para que eles resolvam o problema para a gente. Está difícil ficar aqui na frente da casa da gente. A Secretaria do Meio Ambiente também foi notificada do problema e, por mensagem no WhatsApp, informou que a Sanesul precisa identificar quais casas fizeram a ligação de forma irregular. Só que, infelizmente, só a Prefeitura e a Sanesul têm o poder de fiscalizar quem foi que ligou e notificar e pedir para desligar para acabar com esse problema. Enquanto isso, tem que aguentar esse odor que é fortíssimo. Enquanto isso, a gente tem que aguentar. E conta com a colaboração de vocês aí para poder ajudar a gente a sanar esse problema o mais rápido possível.